Esse foi o Sem Vergonha, um shot que geralmente é tocado, tem o lance das respostas, né? Então o pessoal faz às vezes com um dueto de violão, um dueto de guitarra, né? Se tiver a guitarra aí, se for na umbanda. E eu resolvi fazer aqui, fazendo a resposta já junto na gaitinha. Obrigado por terem ficado assistindo o vídeo aí até agora, tá? Curte o vídeo aí, compartilha para os amigos aí poderem curtir também o Sem Vergonha. E dizer que quem quiser aprender gaita a ponto, é só entrar em contato aí pelo e-mail auladegaitaponto@gmail.com, auladegaitaponto@gmail.com. E aí a gente faz aula aí por Skype, por FaceTime, por Messenger, também WhatsApp vídeo. A gente, de alguma forma, a gente vai fazer essa aula, tá? Eu tenho alguns alunos também que a conexão não é tão boa. Eu acabo fazendo vários vídeos e enviando no WhatsApp do aluno. E daí vou acompanhando, corrigindo. Ele grava lá e me manda e eu corrijo. E após a aula, tá? O conteúdo da aula eu gravo tocando bem devagarinho. Por isso, se fosse Sem Vergonha... devagarinho, até errei aqui gravando devagarinho, e aí envio no WhatsApp do aluno. Então com certeza ele vai aprender, você vai aprender se você tiver vontade, e aí é só praticar. Se você esquecer, vai no seu WhatsApp, assiste o vídeo e vai estar lá o vídeo do conteúdo da nossa aula, tá ok? Então entre em contato aí, auladegaitaponto@gmail.com. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!